Para um mundo que continua se transformando, criamos uma rede que não para de evoluir. Com a DNA Cisco, sua empresa fica pronta para o futuro. Veja o exemplo dessa montadora. Além de enfrentar crescente pressão da concorrência, havia muitas paradas inesperadas na linha de montagem. Para continuar competitiva, foi adotado um novo modelo de negócios, a customização de veículos. Mas as paradas na linha de montagem continuaram, e era preciso melhorar a conexão e o gerenciamento entre sistemas, processos e dispositivos. Com a DNA Cisco, foi implementada uma arquitetura de rede gerenciável e intuitiva, tudo de uma forma simples, para ser orquestrada com total visibilidade e segurança. E ainda foi estabelecida uma gestão mais eficiente para cada etapa da produção. O resultado? Uma linha de montagem automatizada com escalabilidade, o que proporcionou decisões 80% mais rápidas. Redução no tempo da produção de 18 meses para 2 semanas. E o aumento nos lucros de 2 a 4% na fábrica. Agora veja esse outro exemplo no Tribunal de Justiça de uma grande cidade do Brasil. João recebeu um e-mail do Paulo, seu colega de trabalho. Tudo aparentemente normal, se não fosse um detalhe. O domínio do tribunal é .gov e não .com. Eram hackers, tentando invadir a rede através de um malware. Com a segurança ameaçada, o TI precisaria paralisar a rede e o trabalho de todos. Para solucionar o problema, poderia levar horas ou até mesmo dias. Mas com a DNA Cisco, a solução foi preventiva e sem complexidade. Por meio da microsegmentação, é criado um perfil para cada usuário. São definidos comportamentos, tipos de acesso e níveis de segurança para cada um. E quando acontece algo suspeito ou mudança no comportamento, a rede age de forma inteligente. As ameaças são analisadas, isoladas e eliminadas, sem infectar os outros computadores. A DNA Cisco faz o controle de forma automática e independente. E só a Cisco consegue fazer isso mesmo em tráfego criptografado, sem violar a privacidade da informação. Tudo isso porque a segurança está integrada à infraestrutura da rede. Sempre aprendendo, sempre se adaptando, sempre protegendo. E a justiça brasileira continua a dar andamento em seus processos sob total sigilo. Soluções como essas também podem fazer parte do seu negócio. Entre para a nova era das redes empresariais, a rede intuitiva, e comece a imaginar novas possibilidades. Cisco DNA, Digital Network Architecture.